Então, pessoal, continuando com o nosso Munch direto do Centro de Eventos PEC Nordeste 2024. Olha, viemos agora fazer uma visita especial à comemoração de 55 anos da Tijuca Alimentos. Olha a brincadeira, tá aí, olha, é qualidade, carinho e tradição é aqui. Venha pra cá, mas eu vou bater um papo aqui com a Letícia Vasconcelos, ela que é gerente de marketing, e o Mauro Vasconcelos, que é assistente administrativo da Tijuca Alimentos. Eles vão contar um pedacinho dessa história, desses 55 anos. Eles são bem novinhos, mas tem uma história bacana. Me conta, Letícia, mais uma vez a oportunidade de bater um papo com você. Feliz em falar com você. É, eu queria que você falasse um pouquinho, primeiro, como é participar da PEC Nordeste, que hoje a pecuária é o maior representante do nosso país no mundo. Como é que você está sendo para você, para o seu pai e para a sua família, porque é uma empresa familiar, a Tijuca. Eu queria que, como é que está sendo para vocês participarem desse momento? Bom, esse ano é a nossa estreia aqui em voo solo na PEC Nordeste, e não poderia ser diferente, a gente comemorando 55 anos, né? A comunicação toda voltada para isso, damos toda a atenção a essa marca tão importante. Bacana. Agora, Mauro, como é para você que está à frente de um trabalho diferente, que é assistente administrativo, tão jovem, já despontando aí com a família e cuidando da administração? Ah, eu acho que, primeiramente, boa noite, né? Acho que essa parte ser justamente diferente é o que ajuda, né? Então, é ter uma participação de todos os setores da empresa dentro dessa experiência, né? Que pode agregar de todas as formas. Então, como a Letícia tinha falado, é uma oportunidade de comunicação para crescer, né? Em termos de marketing. Então, ter essa representatividade ainda muito novo é muito bom para expandir horizontes, né? Então, agora, fala um pouquinho, como é para você, tão jovem, já estar entrando com essa força toda? Ah, é muita gratidão, né? Primeiramente, sou muito grato a Deus por ter essa oportunidade maravilhosa, e para mim tem sido muito proveitoso ter vivido experiências diferentes que podem agregar profissionalmente e pessoalmente, né? Então, espero poder contribuir bastante. Bacana. Agora, Letícia, me fala um pouquinho desse stand, porque ele tá. Eu quero mostrar cada detalhe. Sim, eu queria que você explicasse para quem está nos assistindo. Você veio expor exatamente os produtos que você oferece. Isso, e falando em detalhe, cada detalhe foi pensado com muito cuidado, muito carinho, desde as cores, o azul, o amarelo, que são as nossas cores prioritárias, né? Trazendo toda a comunicação com os produtos, trazendo o toque das plantas, o toque da madeira, para informar essa sustentabilidade que é tão forte na Tijuca. Então, e o ponto mais importante, que foi a degustação dos nossos produtos, né? Que nós temos o dia inteiro de degustação das nossas omeletes, o nosso frango frito, o nosso queijo coalho. Olha, vamos lá. Olha os produtos que você encontra em qualquer supermercado. Eu queria que você falasse dos produtos. Pronto, você pode encontrar toda a nossa família de produtos, que são os ovos. Ovos convencionais, ovos especiais, o frango inteiro, os cortes de frango, queijo coalho, tradicional e zero lactose. E também a nossa galinha, muito famosa. E você encontra desde as pequenas mercearias até os grandes supermercados. Como é que é essa coisa de ovos especiais? Pronto, os ovos especiais são aqueles que justamente eles têm um manejo diferenciado. Que nós temos a família do caipira e também os ovos enriquecidos com selênio. Como é que acontece esse enriquecimento? Olha que bacana! Pronto. Ovo pra mim? É. A partir da ração da galinha, nós aditivamos essa substância que é o selênio, que é tão bacana e tão importante para a nossa imunidade. Então, bacana. Os ovos, eles já vêm enriquecidos com esse produto. E aonde é que a gente encontra ovos especiais enriquecidos com selênio? Também em todas as mercearias e em todos os supermercados do Ceará você encontra. Mas eu tô sabendo disso hoje, hein? Que bacana. Agora vem cá, eu queria que você falasse da família. Nós estivemos conversando com seu pai lá no evento filantrópico da sua pai, e eu queria que você falasse um pouco dele e um pouco dessa empresa que
a família toma conta. Eu queria que você falasse quem são os diretores, como é que comandam. Certo. A Tijuca, ela começou lá atrás, em 1969, com apenas 50 pintinhos, com meus avós, seu Everardo e dona Socorrinha. E desde muitos novos, os filhos, que são Patrícia, mãe do Mauro, Nicolas e Marden, começaram a trabalhar e não só são herdeiros, mas sucessores, porque abraçaram a causa e fazem isso com muito amor. Cada um na sua área, extremamente competentes, estão aí colocando a Tijuca em todo canto do estado. Agora, nesses 55 anos, você é bem jovem, mas sim, nesses 55 anos, como é que foi dar continuidade a uma empresa tão grandiosa, que tem uma marca tão forte como a Tijuca Alimentos? Bom, eu sou muito nova, mas já tenho assim uma caminhada de 10 anos dentro da empresa. Tem história. Eu pude entrar uma década. Sim, uma década de Tijuca. Já pude entrar pelo setor financeiro, mas o meu grande amor, minha grande paixão é o setor de comunicação, é o marketing, que é onde eu me encontro. E é só gratidão mesmo. Você se sentir no lugar em que deve estar. Isso é muito gratificante. E para você, na administração, o que você vê pela frente, você também jovem e com vontade de trabalhar? Ah, é uma oportunidade de crescer, de dar continuidade a essa linhagem, né? Como já dito anteriormente, nós já estamos na terceira geração e nós temos muito orgulho de poder dar continuidade a essa empresa familiar, tão tradicional no mercado, que completa 55 anos, né? Então... O seu pai está na frente como presidente? Não, na verdade, o presidente é meu avô, seu Everardo. O meu pai é diretor administrativo financeiro. A Patrícia é diretora comercial. E o Nicolas, diretor de toda a produção. Bom demais. Vamos falar para quem está em casa. Como é que funciona a entrega? Como é que funciona para o cliente, pequeno ou grande, que queira fornecer... Quer dizer, se ainda tiver quem não fornece no mercado, mas quem quiser oferecer à clientela os produtos da Tijuca Alimento. Pronto. Graças a Deus, a nossa logística e a nossa rede comercial, ela consegue chegar aos mais diferentes cantos. Nós dominamos aqui praticamente todo o estado do Ceará e também enviamos um pouquinho de produto para o Maranhão e para o Piauí. A nossa maior rede de contato é pelo telefone, pelo site e também por WhatsApp. Vamos passar para quem está em casa? Vamos sim. DDD 85-3229-9777. Também pelo site www.tijucaalimentos.com e também pelo nosso Instagram, @tijucaalimentos. Bacana. Agora, nesse novo encontro nosso aqui, eu não poderia deixar de falar, de parabenizá-los. Eu quero trazer umas imagens do apoio, do trabalho social que vocês fazem, como a exemplo do Sopai. E deve fazer em outras entidades. Eu queria que você falasse um pouco, como é que é esse trabalho social que nestes 55 anos vocês estão realizando e oferecendo para todas aquelas entidades que precisam? É uma característica muito nossa, a responsabilidade socioambiental. Então, desde que a Tijuca foi fundada, esse apoio e essa ajuda aos mais carentes, ela é uma realidade. E não só a Sopai, como várias e várias instituições. Nós fazemos doações periódicas. Nós também temos o NISA, o Projeto Anjos do Céu, a Escola Mário Alencar, que está beneficiando e abraçando toda a comunidade em volta. Olha que bacana, tá aí, ó. Fico feliz de poder estar aqui com você mais uma vez. Quero parabenizar você, obrigada, seu pai e toda a família. Para você também, feliz de poder vê-lo jovem, cuidando e tocando para frente na administração, que não é fácil. Bom, e para vocês que estão aí curtindo o nosso Mush de hoje, vamos dar um passeio aqui no stand da Tijuca Alimentos, completando 55 anos de tradição. Bacana demais, né? Bom demais. Não saia daí. Voltamos já.